Olá, meu caro aluno, eu sou o professor Sérgio Baltzer, professor de Legislação Penal Especial aqui do Gran Cursos Online. E essa é a nossa Academia de Questões Defensor Público da União. Domingo de manhã, 8 horas da manhã, estamos aqui, eu, você e meu amigo, meu diretor de imagem, Rogerinho da Vila Vintém. Vamos lá. Pode pôr na tela, meu querido Rogerinho. Então, olha lá, ano 2017, Banca CESP, SEBRASP, órgão defensor público da União, prova do CESP, 2017, defensor público federal. Em cada um do item seguinte, tinha que ser em cada um dos itens seguintes, né, Rogerinho? Cada um do item seguinte é apresentada uma situação hipotética, seguido de uma assertiva a ser julgada à luz das disposições constitucionais e legais a respeito de competência. Então, olha lá, Ricardo foi denunciado pela prática do crime de lavagem de capitais provenientes do trágico internacional de drogas. Que crime que é esse do trágico internacional de drogas, Rogerinho? Tá aqui, ó, do tráfico internacional de drogas, tráfico internacional de drogas. Tudo bem? Nessa situação, o crime de lavagem de capitais será processado e julgado pela Justiça Federal, haja vista competência constitucional do crime antecedente. Tá correta? Pode voltar em mim, Rogerinho. Turma, então, olha lá, olha lá. Pelo artigo 109 da Constituição Federal, nós sabemos que os juízes federais julgam os crimes transnacionais, além dos crimes contra o sistema financeiro nacional. Certo? Turma, você precisa guardar o artigo 109 da Constituição Federal. Ele é de suma importância, principalmente quando nós temos os concursos das carreiras jurídicas, tá? Eu, quando era concurseiro, eu lia todos os dias, durante uma hora, a Constituição Federal. Hoje, eu, se eu fosse candidato, eu leria uma hora a Constituição Federal, uma hora o pacote anticrime todos os dias. Então, na minha semana de estudos, eu encaixaria todos os dias uma hora a Constituição Federal seca, sem comentários, e uma hora o pacote anticrime seco, sem comentários. A única ressalva que eu faço em relação ao pacote anticrime, a sua leitura, é você pegar o pacote anticrime e tá com o vademécum aberto. Por quê? O pacote anticrime, às vezes, ele não coloca todos os dispositivos, ele só coloca os dispositivos que ele está alterando. Então fica um pouco truncada a leitura. Fica um pouco truncada. Eu tenho que combinar a leitura do vademécum, riscando o que foi alterado, com a novidade do pacote anticrime. Eu também colocaria para vocês, principalmente porque a Defensoria Pública é muito citada, no pacote, eu colocaria nesses horários, uma hora Constituição Federal, uma hora a leitura do pacote anticrime, lei seca, eu colocaria mais também a nova lei de abuso de autoridade. O defensor público, ele é citado em diversos dispositivos. Eu acho interessante que o candidato e a candidata ao concurso de defensor público da União, do DPU, tenham ciência, da letra do pacote anticrime e da letra da nova lei de abuso de autoridade. Tudo bem? Aqui, pessoal, tem um detalhe. Lavagem de capitais, nós tivemos uma alteração no ano de 2012, tá? A lei de lavagem de capitais, ela foi profundamente alterada no ano de 2012, naquele pacote de combate ao crime organizado, principalmente depois da morte da juíza Patrícia Acioli. Meus sentimentos aos familiares dela. Foi um trágico crime e os mandantes e executores, salvo o melhor juízo, eles continuam presos. Pessoal, a lei de lavagem de capitais voltou a ser alterada no ano de 2020 pelo pacote anticrime, quando a ação controlada, que está prevista na lei de combate ao crime organizado, e a infiltração de agentes, que também está prevista na lei de combate ao crime organizado e na lei de drogas, foram inseridas, tais meios de investigação foram inseridos na lei de lavagem de capitais, tá? Então, hoje, o delegado de polícia, o membro do Ministério Público, mas principalmente o delegado de polícia, eles podem se valer da ação controlada. Já pela lei, pela redação original, já poderia se valer da ação controlada. Mas agora, nós temos, de maneira expressa na lei de lavagem de capitais, a ação controlada e a infiltração de agentes de polícia, no combate aos crimes de lavagem de capitais. Lembrando, galera, que quando eu falo em infiltração de agentes, a gente tem que tomar cuidado.
tem a infiltração de agentes de maneira real, tá? Que é aquela previsão lei de combate ao crime organizado, tem a infiltração de agentes em redes de pedofilia, Estatuto da Criança e Adolescente, artigo 190 e letras, e nós temos agora com o pacote anticrime, na lei de combate ao crime organizado, a infiltração de agentes de maneira virtual. Certo? Então nós também podemos agora colocar o agente de polícia infiltrado em redes, aliás, na internet, de maneira virtual, tá? Principalmente na Deep Web. Turma, lembrando sempre, o pacote anticrime criou o agente de polícia disfarçado e colocou o agente de polícia disfarçado no artigo 33 da lei de drogas, que nós vamos trabalhar hoje, e também colocou lá no Estatuto de Armamento, e nós não podemos confundir agente infiltrado com agente disfarçado. São duas figuras completamente diferentes da persecução penal, tá? Então põe no seu caderninho, não confunda. O Baltzer está falando que não é para confundir agente de polícia disfarçado com agente de polícia infiltrado, tá? Como diria meu professor Clilton Guimarães, membro do Ministério Público do Estado de São Paulo, procurador de justiça aposentado, professor de Direito Civil e de Estatuto da Criança e Adolescente, vamos voltar à nossa vaca fria. Põe na tela o Rogerinho da Vila Vintém, por favor. Turma, o tráfico de drogas está aqui. Tá? O tráfico de drogas está aqui. E aqui está a lavagem de capitais. Beleza? Então, o tráfico de drogas é o crime antecedente. Certo? Então, o que é que eu tenho aqui? A lavagem de capitais vem do momento em que o crime antecedente, vamos lá, ele gerou lucros, dividendos para o criminoso. É bom vocês, o CESP gosta de pode voltar mais para você, o CESP gosta de cobrar aquelas três fases da lavagem de capitais que o Guilherme de Souza Nutti, o professor Guilherme de Souza Nutti, o professor Ricardo Andreucci, Ricardo Antônio Andreucci, eles colocam nos respectivos livros de legislação penal especial, tá? Tem umas fases da lavagem de capitais. Então vamos imaginar que depois de exauridas as três fases da lavagem de capitais, nós tenhamos a ocorrência do delito em questão, tá? Se o delito antecedente é da competência da Justiça Federal, o crime acessório também vai ser. O acessório segue o principal. Põe na tela, meu querido Rogerinho da Vila Vintém. Então, se o crime antecedente ele é da Justiça Federal, a lavagem de capitais também vai ser da Justiça Federal. É um crime acessório, que eu chamo. Eu chamo de crime acessório. Tá? Então, aqui está o crime antecedente, aqui está o crime acessório. Cuidado, tá? Cuidado com o posicionamento da família Delmanto. Cuidado com o posicionamento da família Delmanto. Por que que você fala isso? Cuidado com o posicionamento da família Delmanto, naquele código comentado. Tá? Turma, a família Delmanto é composta por advogados criminalistas. É já uma família tradicional no mundo, aliás, é uma família de advogados criminalistas, uma família tradicional lá de São Paulo, e o código da família Delmanto, código comentado pela família Delmanto, ele era muito usado em exame de OAB ou na advocacia criminal, porque eles compilaram julgados do Brasil inteiro a favor da defesa, tanto que quando eu entrei na Polícia Civil aqui do Distrito Federal para atuar como delegado de polícia, o meu antigo chefe, diretor da polícia, doutor João Rodrigues, ele falou, ó, código da família Delmanto não é para se usar em plantão policial, porque lá tem tudo para poder não autuar a pessoa, tá? Com devido respeito à família Delmanto, mas a gente tá em polos opostos, né? De um lado delegado de polícia e de outro defensor público advogado. Aí, o código da família Delmanto é um código voltado realmente para a defesa. Você tem julgados de todos os estados do país e mais do Distrito Federal, além de julgados da própria Justiça Federal a favor, pró réu, tá? A família Delmanto, galera, ela fala que a lavagem de capitais é mero exaurimento do crime de tráfico de drogas. É um exaurimento. Que você já está punindo o tráfico, que você não tem necessidade de punir a lavagem de capitais quando nós temos o tráfico de drogas. Então, era algo que eles sustentavam e sustentavam durante muito tempo. E com devido respeito, eu não concordo, mas é uma tese plausível.
Tá? É uma tese muito plausível. Tudo bem? Aquela teoria da cegueira, a teoria da cegueira ou da cegueira deliberada ou do avestruz, que é a questão do dólar eventual no crime de lavagem de capitais, eles só cobraram num concurso para juiz lá nos anos 2008, e o professor Renato Brasileiro, naquele livro que o nosso saudoso professor Luiz Flávio Gomes, ele, o Rogério Sanches e outros doutrinadores de peso, que inclui o professor Renato Brasileiro, ele fez uma menção lá na questão da teoria da cegueira deliberada, ou teoria do avestruz, na questão do dólar eventual na lavagem de capitais. Porque o caso, se eu não me engano, é aquele do Banco Central, do furto ao Banco Central, em que chegaram numa concessionária para comprar os carros, onde o dinheiro ia ser colocado nas laterais, na lataria. E aí o pessoal pagou à vista e o dono da concessionária vendeu os veículos. Ele, em momento algum, ele suspeitou ou ele assumiu o risco de estar fazendo um negócio, de estar lavando um dinheiro. Que é aí que vem a questão do dólar eventual na teoria da aliás, o dólar eventual e a teoria da cegueira deliberada, ou teoria do avestruz. O avestruz, lembra o desenho animado, que o avestruz coloca a cabeça para não ver as coisas no chão e não ver o que está se passando na superfície? É mais ou menos isso, por isso que chama teoria do avestruz ou teoria da cegueira deliberada. Isso foi cobrado, acho que na prova de 2008. Da Polícia Civil do Estado de Goiás, o concurso de delegado de polícia, eu vi uma citação naquele livro da RT, Legislação Criminal Especial, era assim que se chamava um livro com o professor Renato Brasileiro, Rogério Sanches e outros, além do nosso saudoso professor Luiz Flávio Gomes, que era professor de todos nós. Tudo bem? Essa questão, tá? Pode pôr na tela, Rogerinho da Vila Vintém, tá correta. Grande Rogerinho, meu querido, companheiro de gravações aqui há anos, tá com a barba branca, tá igual a mim, estamos ficando velhos os dois. Eu fiz 44 dia 11, o Rogerinho tá 41, grande Rogerinho da Vila Vintém. Vamos lá, 2017, Banca CESP, SEBRASP, Defensor Público Federal. Tendo como referência as disposições da lei de drogas e a jurisprudência pertinente, julgue o item subsecutivo, Rogerinho. Situação hipotética. José, tá? José, ao comercializar cocaína em espaço público, foi preso em flagrante. Apesar de ele ser primário, Rogerinho, o juiz sentenciante não aplicou a causa de diminuição de pena referente ao denominado tráfico. Por que está trágico? Tráfico privilegiado. Bem, sobre o argumento de que o réu se dedicava a atividades criminosas, conforme evidenciado por inquéritos e ações penais em curso, nos quais José figurava. Nossa, mas tá tudo. Ah, eu acho que na hora de transpor para cá. Rogerinho, é que deu isso. Figurava como indiciado ou réu. Nessa situação, de acordo com a jurisprudência do STJ, o juiz feriu o princípio constitucional da presunção de inocência. Não. Tá errado. O juiz é aquela tese do capês, tá? Tem quem sustente. Tá? Então deixa eu deixar bem claro. O tráfico privilegiado, primeiro de tudo, para a prova para os próximos concursos, tudo bem? Para os próximos concursos. Em qualquer das áreas que vocês forem prestadas carreiras jurídicas. Tráfico privilegiado pelo pacote anticrime, põe na tela. Obrigado, Rogerinho. O tráfico privilegiado. Pelo artigo 112 da LEP. Nova redação. Não é equiparado a hediondo. Então, algo que estava na jurisprudência dos tribunais superiores, Rogério, agora está na letra do artigo 112. Para fins de progressão de regime de cumprimento de pena, o tráfico privilegiado não é equiparado ao hediondo. Tá? Para fins, Rogerinho, de progressão de regime de cumprimento de pena nos crimes hediondos equiparados, o tráfico privilegiado não é equiparado ao hediondo. Não é equiparado ao hediondo. Não é
equiparado ao hediondo. Tudo bem? E aí, olha só, não é equiparado ao hediondo. O que é o tráfico privilegiado, Rogerinho? Eu tenho o tráfico de drogas, que está no artigo 33, no caput. E aí vem o privilégio. Como tem homicídio privilegiado, como tem furto privilegiado, tem tráfico privilegiado. Então o tráfico é o mesmo, só que vai estar no parágrafo 4º. Tá? E o que eu tenho lá? É uma causa de redução de pena, Rogério, de 1/6 a 2/3. É uma causa de redução de pena de 1/6 a 2/3, Rogerinho. E essa causa de redução de pena faz com que a pena possa chegar, a pena pode chegar a 1 ano e 8 meses. E aí, Rogério, converte em PRD, em prestação de serviço à comunidade, converte em pena restritiva de direito. Beleza? Rogério, o cara, ele, para ter o benefício do tráfico privilegiado, meu amigo, ele não pode se dedicar a atividades criminosas, tá? Não pode. Só que aqui aparece que ele está se dedicando. Ele tem que ser primário de bons antecedentes e não pode ser membro, não pode ser membro do crime organizado. Não pode ser membro do crime organizado, Rogério. Então, volta a imagem do professor. No tráfico privilegiado, o criminoso, para ele ter o privilégio no tráfico, ele não pode ser membro do crime organizado, não pode se dedicar a atividades criminosas, ele deve ser primário de bons antecedentes. Então, o cara tem que ser primário de bons antecedentes, não pode se dedicar a atividades criminosas e não pode ser membro do crime organizado. Então ele tem que ser primário de bons antecedentes, primário e de bons antecedentes, tá? Primário de bons antecedentes. Não pode se dedicar a atividades criminosas. E não pode ser membro do crime organizado. Aqui, no caso, ele tinha ações em curso, inquéritos em curso, que demonstrava que ele se dedicava a atividades criminosas. Pessoal, nos anos 2000, quando veio esse parágrafo 4º, o CAPES, comparando a redação do parágrafo 4º do 33 com o artigo 41, ele falava que era uma faculdade do juiz aplicar o privilégio no tráfico de drogas. Essa redução de pena era o juiz, era uma faculdade do juiz. As outras correntes sustentavam que era um direito subjetivo do réu, certo? Então, quando o juiz reconhece que o cara, ele se dedica a atividades criminosas, ele não está ferindo o princípio da presunção de inocência, certo? Ele não está ferindo o princípio da presunção de inocência, não está, porque as atividades criminosas, elas são comprovadas pelos inúmeros inquéritos e processos em curso, tudo bem? Então, essa alternativa, ela está errada, beleza? Vamos lá para a próxima. Olha lá, nós estamos aqui. Tendo como referência as disposições da lei de drogas e a jurisprudência pertinente, julgue um item subsecutivo. Segundo o entendimento do STJ, em eventual condenação, o juiz sentenciante não poderá aplicar ao réu a causa de aumento de pena relativa ao tráfico. De drogas, tráfico de entorpecentes e transporte público, se o acusado tiver feito uso desse transporte para conduzir de forma oculta a droga para comercialização em outro ambiente, diverso do transporte público. Tudo bem? Então, tá aí. Aqui é o STJ, tá, galera? Segundo o entendimento do STJ, em eventual condenação, tá? Em eventual condenação, o juiz sentenciante não poderá aplicar ao réu a causa de aumento de pena. Onde é que estão as causas de aumento de pena, Balti? No artigo 40, são 7 incisos, tudo bem? Relativa ao
aliás, relativo ao tráfico de transporte, se o acusado tiver feito uso desse transporte apenas para conduzir de forma oculta droga para comercialização entre outro ambiente, diverso do transporte público. Tá? Galera, olha só. Na época, estava errado. Tá? Porque o STJ, ele tinha um entendimento de que só de usar o transporte público, o STJ tinha um entendimento que só de usar o transporte público, só de entrar com a droga no transporte público, já teria a incidência da causa de aumento de pena. Tudo bem? Já teria a incidência da causa de aumento de pena só de usar o transporte público. Só que agora a gente está em 2020. STF. Coloque aí. Não incide a causa de aumento de pena. Não incide a causa de aumento de pena. Pode colocar aí. Então, não incide, deixa eu procurar aqui o julgado para mostrar para vocês, para deixar uma aula completa. Deixa eu ver se eu acho rapidinho aqui no Google. STF, causa de aumento. STF, causa de aumento. STF, causa de aumento. Transporte, drogas. Vamos ver se tem aqui, se sai rápido no Google. O ministro aplicou ao caso, a jurisprudência do STF no sentido de que a causa majorante somente incide quando demonstrada a intenção do agente em praticar a comercialização do entorpecente no interior do veículo de transporte. Tudo bem? Então, olha lá. Está lá no Jus Brasil, certo? Era um HC impetrado pela própria Defensoria Pública da União. No HC, o HC é o 12-44-83. Tudo bem? O ministro aplicou ao caso a jurisprudência do Supremo no sentido que a causa majorante somente incide quando demonstrada a intenção do agente em praticar a comercialização do entorpecente no interior do veículo de transporte público. E aí ele cita as duas turmas, tá? Ele cita as duas turmas do Supremo Tribunal Federal, é o falecido ministro Teori Zavascki. No ano de 2017, galera, no site do próprio STF, olha lá, primeira turma nega aumento de pena de tráfico por uso de transporte público. A primeira turma do STF concedeu HC para reafirmar entendimento contrário ao aumento de pena para tráfico de drogas em razão do uso de transporte público. Já aqui é a decisão do ministro Alexandre Moraes, que defendeu a interpretação da lei de maneira... que defender a interpretação da lei de modo a aumentar a pena. Tá? No caso em questão, o condenado foi flagrado durante a fiscalização de rotina em ônibus, na BR-463. Segundo o relator do HC, o ministro Marco Aurélio, a correta interpretação do dispositivo é de aumento da pena, pressupondo a prática do comércio ilegal dentro do veículo de transporte público e não meramente seu uso para locomoção. Tudo bem? O ministro Alexandre Moraes apresentou interpretação divergente. Certo? Acompanhar o relator da concessão da ordem, Rosa Weber, e o ministro Luiz Fux, então ficou vencido o ministro Alexandre Moraes. Certo? 12 de setembro de 2017, nós temos que nos atentar, tá? Nós temos que nos atentar que aqui o examinador coloca entendimento do STJ, quando o STF tinha outro entendimento. Voltem mais no sobre. Precisa tomar um puta cuidado com isso, porque o examinador deixa claro que o STJ tem um entendimento e o STF tem outro entendimento, tá? Não adianta recorrer, porque ele colocou o entendimento do STJ, prova de 2017. Tudo bem?
Então, olha lá, segundo entendimento do STJ, em eventual condenação, o juiz sentenciante não poderá aplicar ao réu a causa de aumento. O STJ, ele tinha um entendimento diferente do STF. Pode voltar a imagem, professor. O STF falava o seguinte: se o cara vender a droga dentro do ônibus, então imagina, torcedores do Flamengo estão indo assistir o jogo lá na Baixada Fluminense. Vai ter Flamengo e Nova Iguaçu. Nem sei se Nova Iguaçu fica na Baixada, mas vamos lá. Aí tem um torcedor do Flamengo comercializando droga no interior do veículo que está indo levar os torcedores para o jogo. Aí, galera, é o que eu estou falando. Comercializou dentro do ônibus, incide a causa de aumento. Só que o STJ, ele entendia que só de transportar droga dentro do ônibus já estava na majorante. Tá? Só que isso era o STJ. O STF tinha outro entendimento que eu citei aqui. São dois habeas corpus. Tudo bem? E as duas turmas têm o mesmo entendimento lá no Supremo Tribunal Federal. Beleza, vamos lá. Olha que interessante. Ano 2017, SEBRASP, Defensor Público Federal. Acerca dessa situação hipotética, julgue o item seguinte à luz da legislação e da doutrina pertinentes: a lavagem de dinheiro e extinção de punibilidade. Conforme a legislação específica para que Lúcio seja condenado pelo crime de lavagem de dinheiro, é necessário que haja condenação, ao menos em primeiro grau, pelo crime de roubo à agência bancária. Errado. Errado, tá? Por mais que seja um crime acessório. Então vamos lá. Roubo. Majorado. Tá? Crime antecedente, ou infração antecedente. Tudo bem? Para ter a lavagem de capitais, então aqui eu tenho crime acessório. Crime acessório, lavagem de capitais. Detalhe para vocês, para a prova. Desde 2012, não existe o rol taxativo. Desde 2012, não existe o rol taxativo de crimes antecedentes. Desde 2012, não existe o rol taxativo de crimes antecedentes. Pode deixar na tela, meu querido Rogerinho da Vila Vintém. Desde 2012 não existe o rol taxativo de crimes antecedentes. Desde 2012 não existe o rol taxativo de crimes antecedentes. Pode anotar aí. Desde 2012, meu amigo Rogério da Vila Vintém, não existe o crime, o rol taxativo de crimes antecedentes. Então, voltem mais, professor. Quando eu passei no concurso delegado, em 2005 para 2006, quando eu tomei posse na Polícia Civil, quando eu comecei a lecionar leis penais especiais, eu tinha que ensinar para o aluno, eu tinha que memorizar e depois ensinar para o aluno, eu tinha que memorizar para minhas provas, eu tinha que memorizar para o meu trabalho, depois eu tinha que memorizar para lecionar para os alunos um rol de crimes antecedentes. Então eu só tinha lavagem de capitais de determinados crimes. Por exemplo, se nos anos 2000 eu quisesse investigar bicheiros por lavagem de capitais, então contravenção do jogo do bicho, eu não podia investigar lavagem de capitais proveniente de contravenção de jogo do bicho, porque não era possível. Eles tiveram, por exemplo, tem um processo famoso no STJ, em que eles usaram a Convenção de Palermo para poder definir o que era a formação de organização criminosa, para poder levar adiante um processo por lavagem de capitais oriundo de organização de dinheiro obtido por meio de organizações criminosas. E aí depois o Supremo acabou reformando tudo isso, até que em 2012 veio a lei dos juízes sem rosto, que é o procedimento que está previsto no Código de Processo Penal, quando um juiz de primeiro grau convoca um colegiado para julgar questões relacionadas ao crime organizado, e depois vem a lei 12.850 de 2013, que define o que é organização criminosa, e vem o tipo penal de crime de formação de organização criminosa. Tudo bem?
Então, quando eu estudava para concurso, eu tinha que memorizar o rol de delitos antecedentes à lavagem de capitais. Em 2012, tudo isso acaba e vem só em aberto, infração penal antecedente, o que abarca as contravenções penais, como a de jogo do bicho. Então, eu quero que vocês memorizem para as provinhas. Desde 2012 não tem o rol taxativo de crimes antecedentes. Mas a gente tem que lembrar que Defensoria Pública da União, a prova oral, nada impede de numa prova de segunda ou de uma prova oral, numa prova subjetiva, que você faça uma menção, porque eles estão cobrando muita lei de lavagem de capitais e muita lei de drogas. Então, turma, eu vejo que isso é uma constante do CESP em provas de carreiras jurídicas federais, cobrar a lavagem de capitais e a lei de drogas. Então, por exemplo, delegado da Polícia Federal em 2012, prova realizada em 2013, a peça prática era sobre lei de drogas e nós tínhamos nas assertivas 7 ou 8 assertivas sobre lei de lavagem de capitais. Então é uma tendência do CESP e SEBRASP cobrar em prova de carreira jurídica na área federal lavagem de capitais e lei de drogas. Então você já vai ficar antenado que além do pacote anticrime, além da nova lei de abuso de autoridade, além da Constituição Federal, você vai encaixar uma vez por semana a lei de drogas, a lei seca e a lei de lavagem de capitais. Lembrando que como nós vimos uma publicação, aliás, como nós vimos uma assertiva relacionada ao STJ, nós temos que nos lembrar que o STJ publica teses. Teses não são súmulas. Nós temos que nos lembrar que o STJ publica teses. Teses sobre Maria da Penha, teses sobre o Código de Trânsito, teses sobre suspensão condicional do processo e teses sobre a lei de drogas, tá? E essas teses são cobradas em provas de concursos públicos. Tudo bem? Vamos lá, põe na tela, meu querido. Olha só, se você substituir lavagem de capitais por receptação, você consegue visualizar essa questão. Volta a imagem do professor. Eu já prendi o sujeito conduzindo o carro roubado ou furtado e a polícia não descobriu quem era o autor do roubo ou do furto, até porque a cadeia sucessória era muito longa. O carro foi roubado ou furtado em 2015, 2016, 2017, só numa blitz do Detran foi parado agora, em 2020. Então não dá para você descobrir quem foi o assaltante, quem foi o roubador ou o furtador. Mas não é por causa disso que eu vou deixar de julgar a receptação. Não é por causa disso que eu não vou prender o sujeito por receptação e o promotor não vai denunciá-lo por receptação e o juiz não vai condená-lo por receptação. Não é porque eu não sei quem é o autor do roubo ou do furto do veículo que eu não vou processar o cara pela receptação. É a mesma coisa que você substituir a receptação por lavagem de capitais. Tudo bem? Então põe na tela, meu queridinho, Rogerinho da Vila Vintém. Conforme a legislação específica, para que Lúcio seja condenado pelo crime de lavagem de dinheiro, é necessário que haja condenação, ao menos em primeiro grau, pelo crime de roubo AA, com crase e agência bancária. Tudo bem? Então tá errado, vamos esquecer o certo aqui, tá errado. Tá? Não é necessário. Não é necessário. Beleza? Grande Rogerinho da Vila Vintém, pode voltar a imagem no professor. Então a gente já tá vendo que é uma tendência, turma. A gente tá vendo que é uma tendência. Nós estamos vendo que é uma tendência do examinador CESPiano, ou SEBRASPiano, de cobrar a lei de lavagem de capitais e lei de drogas em provas das carreiras jurídicas na área federal. Como nós veremos agora. Pode pôr na tela, meu querido Rogerinho. Olha aí, 2017, CESP-SEBRASP, órgão DPU, Defensor Público Federal. Acerca dessa situação hipotética, julgue o item seguinte, a com crase, luz da legislação e da doutrina pertinentes, Rogério, a lavagem de dinheiro e a extinção de punibilidade, meu jovem. De acordo com o STF, meu amigo, Lúcio, somente poderá Lúcio Fagner Valente, meu colega, Lúcio, professor Lúcio Valente, já deu aula aqui com a gente no Gran Cursos Online, uma figuraça. De acordo com o STF, Lúcio somente poderá ser processado e julgado pelo crime de roubo, pois o direito penal brasileiro não admite o crime de autolavagem, quando o autor do crime antecedente pratica a lavagem de capitais, por entender que esse seria um caso de mero exaurimento do fato antecedente. Então, olha lá com o professor, olha lá. O Lúcio meteu uma parada. Pode voltar mais, Lúcio. O Lúcio praticou o roubo a banco. Tudo bem? E aí, o que, que ele faz com o dinheiro obtido? Ele vai lavando. Então, ele compra vamos imaginar, um apartamento em São Paulo de 15 milhões, aí ele vende o apartamento pelos mesmos 15 milhões e compra uma franquia de um fast food.
ou várias franquias de fast food. Tudo bem? Depois ele vende as franquias de fast food e compra uma outra coisa, uma casa em Angra dos Reis. E aí ele vai distanciando o dinheiro daquela origem ilícita, que é o assalto. O dinheiro é proveniente, o produto daquele assalto. Certo? Produto, vamos falar produto. O Lúcio, dá para ele responder por roubo e lavagem de capitais? Sim, é possível. Então, essa assertiva está errada. Põe na tela, meu querido Rogerinho da Vila Vintém. Essa assertiva está errada, tá? De acordo com o STF, Lúcio somente poderá ser processado e julgado pelo crime de roubo, pois o direito penal brasileiro não admite o crime de autolavagem, quando o autor do crime antecedente pratica também a lavagem de capitais, por entender que esse seria um caso de mero exaurimento do fato antecedente. Que é isso que eu tentei explicar para vocês. Vamos nos lembrar daquilo que eu falei sobre o tráfico de drogas quando a gente fala da família Delmanto. Quando a gente fala da família Delmanto, daquele código penal comentado, tá? Quando é que você viu isso, professor? Lá nos idos de 2010, quando eu dava aula num curso que já está extinto, um curso presencial, quando eu fui preparar aula para a PFN ou para a AGU, eu vi uma questão dessa lá nos anos 2000 e tive que estudar e vi que quem tinha um posicionamento assim era a família Delmanto. Tudo bem? Eu usei o... Voltei mais, professor. Eu fui aluno da professora Elaine Borges, lá de São Paulo, doutora Elaine Borges, uma criminalista famosa lá no estado de São Paulo. E aí eu fui aluno dela e ela pedia para que o aluno levasse o Código de Processo Penal do Torinho, do Damásio, e o Código Penal da família Delmanto nas provas da OAB. Antigamente, pessoal, a prova da OAB era feita pela VUNESP, dependia de cada estado da federação e do Distrito Federal. Era livre, era a OAB local que definia, depois que veio essa questão do nacional ser feito de maneira homogênea, tá? Põe na tela, meu querido Rogerinho da... Não, volta aqui em mim, Rogerinho da Vila Vintém. Vamos lá. Pessoal, tem algumas situações que nós temos que nos lembrar, tá? Vai por bom senso. William Douglas fala isso no Como Passar em Provas e Concursos Públicos. Eu li o livrão do professor William Douglas, depois eu tive o prazer de tê-lo como colega num curso e o professor William Douglas chegou a gravar alguns programas aqui com a gente no Gran Curso Online, quando nossos estúdios ainda eram lá nos... Aliás, o estúdio continua no Sudoeste, mas em outro bloco. E o professor William Douglas veio para gravar aqui com a gente, uma pessoa fantástica. Eu mandei um puta de um e-mail para ele, gigantesco, quando eu passei na prova de concurso. E o professor William é aquela pessoa mesmo que você vê no livro, na vida pessoal. É aquilo. O professor William Douglas é fantástico. E aí, ele fala que quando você tiver algumas dúvidas, você vai pelo bom senso. Essa questão aqui é pelo bom senso que eu vou mostrar para vocês. Põe na tela, Rogerinho da Vila Vintém. Você nunca leu isso. Mas vamos pelo bom senso. Põe na tela, Rogerinho. Está aí já, 2017, CESP, DPU, com referência à execução penal e ao Regulamento Internacional de Tratamento de Pessoas Presas, julgue o item subsequente. As diretrizes das regras de Bangkok, emanadas da Assembleia Geral da ONU, restringem o tratamento às mulheres presas adultas. Consequentemente, não se incluem tais regras as adolescentes infratoras, tá? Tá errado, galera. Lógico que se incluem. Tá errado. Então a gente resolve isso pelo bom senso. Lembrando, turma, nós temos que tomar um cuidado com tratados e convenções de direito internacional, tá? Por exemplo, crimes de lesa humanidade. Tem a questão da imprescritibilidade dos crimes de lesa humanidade nos tratados e convenções de direito internacional. Mas a nossa Constituição Federal fala que crimes imprescritíveis, racismo e grupo armado civil militar contra o Estado Democrático de Direito ou ordem constitucional. Então a gente tem que tomar cuidado com o que dizem os tratados e convenções e o que diz o ordenamento jurídico pátrio, principalmente o que está na Constituição Federal no topo da pirâmide. Beleza? Tá? E depois, lógico, aquela questão da incorporação dos tratados e convenções, principalmente no que tange aos direitos humanos. Agora, pessoal, vamos no bom senso. Tem hora que o professor William Douglas, ele dá lá umas no Como Passar em Provas de Concurso Público, ele fala, olha, se você tiver em dúvida na questão, usa o bom senso. Aqui é bom senso.
Lembrando, turma, que nós temos o SINASE. Então, nós temos a Lei de Execução Penal, foi alterada pelo pacote anticrime, vocês vão ter que saber muito agora o artigo 102 da LEP. Cada semana sai um julgado diferente sobre a questão da vedação ao livramento condicional e a progressão de regime de cumprimento de pena no caso de condenação por crimes hediondos equiparados. Então, vamos ficar antenados no 102 da LEP com a nova redação dada pelo pacote anticrime. E lembrando que no ordenamento jurídico pátrio, quando eu falo de menina autora de ato infracional, adolescente, a menina adolescente autora de ato infracional, nós temos os regramentos do Estatuto da Criança e do Adolescente, mas temos que nos lembrar que melhor que o regramento lá, que ali é a regra geral, nós temos o SINASE, tá? Que é uma lei de 2012, que cai nas provas de defensoria, o SINASE. Tudo bem? Uma das questões mais difíceis que eu vi da Defensoria Pública, por exemplo, da União, eu não lembro se foi o concurso anterior a 2015, que pedia para o candidato, numa assertiva, conhecimentos da prescrição da medida socioeducativa. Você sabe que se aplica a prescrição às medidas socioeducativas, só que aquela história não tem a prescrição lá no Estatuto da Criança e do Adolescente. Então nós vamos pela regra do Código Penal, é o artigo 109. Se a gente pegar aqui o máximo da internação socioeducativa, o adolescente só pode ficar 3 anos e depois ele é liberado de maneira compulsória, que é o 121 parágrafo 5º do ECA, 121 parágrafo 5º. A liberação ocorre aos 21 anos, tá? Depois de 3 anos ele vai para ser liberado, ou vai para semi-liberdade, ou vai para liberdade assistida. Tudo isso está no ECA e no SINASE. E, pessoal, se a gente lembrar dos 3 anos, a gente joga na tabelinha do 109 do Código Penal, certo? 3 anos, então até 1 prescreve em 3, de 1 a 2 prescreve em 4, de 2 a 4 prescreve em 8, certo? Só que aí a gente tem que lembrar da regrinha do 115 do Código Penal, para as pessoas idosas e também para aquele que tem entre 18 e 21, que é aquilo que o professor Hugo Mazzilli falava, se aplica para o mais, vai aplicar para o menos também. O que, que é o mais? Se conta pela metade quem tem entre 18 e 21 a prescrição, com mais razão vai aplicar para quem tem até 18 anos, entre 12 e 18. 12 completos e 18, que é a definição de adolescente, tá? Então, como é que a gente calcula a prescrição da medida socioeducativa? E isso caiu numa prova de defensor público da União. Vamos lá, pega o 109... pega o 115, pega o máximo da internação, joga no 109 e divide por 2, que é o do 115 do Código Penal. Beleza? Vamos lá, pode vir, fica um pouquinho aqui, deixa eu só tomar uma água. Pode pôr na tela, meu querido Rogerinho da Vila Vintém. Pode pôr na tela. Olha lá, lei de execução penal, como eu disse para vocês, nós temos que tomar cuidado com a questão da casa do albergado. Desculpe que eu tomei uma água aqui, babei aqui, não queria que... Estou tentando tirar do quadro aqui, para não aparecer esse babado aqui. Pronto, consegui. Vamos lá. Olha só, segundo o STF, o trabalho em regime aberto em que for realizado fora da casa do albergado. Galera, a casa do albergado, ela é para cumprir a pena quando o cara está no regime aberto ou a limitação de fim de semana, que é uma PRD. Tudo bem? A limitação de fim de semana. O que é limitação de fim de semana? Como nós temos uma ocorrência de crimes, nós temos uma maior incidência de crimes no final de semana, sábado e domingo, a limitação de fim de semana, a pena de limitação de fim de semana seria a pessoa condenada se dirigir à casa do albergado para assistir palestras no horário em que ela estaria num bar bebendo, por exemplo, sábado e domingo. Tá? Essa seria a pena de limitação de fim de semana que não existe hoje. Que não tem nem caso do albergado. Bom, mas aí se não tem caso do albergado, que eu nunca vi caso do albergado. Caso do albergado, como ela não existe, em comarcas
que não possuírem. Se você tiver alguma dúvida, manda, lógico, lá no meu Instagram, tá? Comarcas que não possuírem. Comarcas que não possuírem. Caso do albergado, o STJ e o STF falam para ficar em prisão domiciliar. Beleza? Fala para ficar em prisão domiciliar. Caso do albergado. Agora, então, olha que interessante. Volta a imagem do professor. Nós temos o recolhimento domiciliar com medida cautelar do 319 do CPP. Recolhimento domiciliar com medida cautelar do 319 do CPP. Nós temos prisão domiciliar na lei de execução penal para determinadas pessoas. Prisão domiciliar prevista na letra da lei de execução penal para determinadas pessoas. E nós temos prisão domiciliar em lugares em que não existir caso do albergado, que é uma criação dos tribunais superiores. Olha quantas formas de prisão domiciliar que nós temos no sistema processual penal nacional. Tudo bem? E aí vem a pergunta Cespiana, Sebraspiana. Põe na tela, Rogerinho da Vila Vintém, por favor. Segundo o STF, o trabalho em regime aberto que foi realizado fora da casa do albergado não será considerado para fins de remissão de pena. O que é remissão de pena? Então, a cada 3 dias, remissão com cedilha, tá, galera? Não confunde com remissão, que é o perdão previsto no Estatuto da Criança e do Adolescente, tá? Não confunde com o perdão dado ao adolescente infrator, tá? Não confunde a remissão do ECA, tá? Essa remissão com cedilha é a remissão da lei de execução penal, tá? Olha só, a remissão, ela está no 126, a ser remissão com cedilha. A remissão com cedilha, ela está no 126, 127, 128 da lei de execução penal. A remissão com 2S, por incrível que pareça, está no 128 do ECA. É o mesmo dispositivo, tá? É o mesmo dispositivo. Tudo bem? O que é a remissão da LEP? A cada três dias trabalhados, um dia a menos na pena. Tá? Então, a cada 3 dias trabalhados, o condenado, né? Vamos usar o termo correto da lei de execução penal. A cada 3 dias trabalhados, o condenado tem um dia menos na pena. Mas olha lá, segundo o STF, o trabalho em regime aberto que for realizado fora da casa do albergado não será considerado para fim de remissão da pena. Por quê? O regime aberto pressupõe a responsabilidade do trabalho, certo? É inerente. Ele está no regime aberto, é inerente ao regime aberto a condição de estar trabalhando, estudando. Lembra que tem também a remissão por horas estudadas e tem também aquela questão do cara que está no sistema prisional, turma, e começa a ler livros e resumi-los, tá? Então, turma, a questão número 11, ela está correta. A questão número 11, ela está correta, tá? Você não pode considerar para fins de remissão de pena esse trabalho no regime aberto. Tudo bem? Então anota aí. Anota aí no seu caderninho. Rogerinho da Vila Vintém está estudando para concurso. Está aí também. Rogerinho da Vila Vintém também está estudando, está anotando. Tá? Então, remissão, a cada 3 dias trabalhados, o preso tem um dia menos na pena. Fiquei quietinho aqui porque eu estava tomando água. Remissão, com 2S, é o perdão dado ao adolescente infrator.
Pode voltar a imagem do professor, Rogerinho. Vamos lá. Põe na tela crimes ambientais. Olha que interessante. Um agricultor autuado por infração ambiental solicitou auxílio da ADP, Defensoria Pública, não é Delegacia de Polícia, não. Você está acostumado a me ver nos concursos de delegado de polícia, que é Defensoria Pública, tá? Ah, é lógico, professor. Não, mas a gente tem que colocar. Um agricultor autuado por infração ambiental solicitou auxílio da Defensoria Pública. No auto de infração constam a conduta de impedir a regeneração natural de floresta localizada em APP, área de preservação, por manter a área como pasto. A indicação de pena de multa em razão da ilegalidade. Segundo o agricultor, na verificação, os agentes públicos federais afirmaram ser possível a responsabilização nas esferas administrativa, criminal e civil. Ele argumentou, por fim, que comprou a propriedade já no estado atual e que desconhecia as supostas ilegalidades. Com referência a essa situação hipotética, julgue o item que se segue. O argumento de desconhecimento da ilegalidade poderá ser eficiente para afastar eventual condenação criminal, mas não evitará a responsabilidade civil. Correto. Tudo bem? O argumento do desconhecimento da ilegalidade poderá ser eficiente para afastar eventual condenação criminal. Isso aqui a gente... O argumento de desconhecimento da ilegalidade poderá ser eficiente para afastar eventual condenação criminal, mas evitará a responsabilidade... Mas não evitará a responsabilização civil. Olha só, pessoal, em nenhum momento fala aqui de desconhecimento da norma. A questão é, ele compra o imóvel, ele adquire esse imóvel rural já nessa situação. Então, ele não age com dolo ou culpa. Ele não age com dolo ou culpa na prática do delito. E ele é multado no âmbito administrativo, que não é nem mencionado na questão criminal. E vem a parte civil. Agora, ele pode ser até absolvido, ele pode até não ser responsabilizado de maneira civil, apesar da questão do direito ambiental, tá? Que a gente precisa ver lá a questão, nós temos lá a maneira de responsabilizar a pessoa, inclusive tem até aquela, nossa, até a gente entra naquela seara do material radioativo. Olha só, para mim, ele não age nem com dolo nem com culpa. Segundo o agricultor, na verificação, os agentes públicos federais, põe na tela, meu querido, afirmaram ser possível a responsabilização nas esferas administrativa, criminal e civil. Ele argumentou, por fim, que com propriedade já no estado atual, que desconhecia a suposta ilegalidade. Não é que ele desconhece... Olha, volta a imagem do professor. Não é que ele desconhece a norma. Não é que ele desconhece a norma. Porque você não pode... para se defender, desconhecer a norma e aí falar, pratiquei o crime porque eu não sabia que isso era crime. Não, ele não desconhecia a ilegalidade. Ele não estava falando que ele desconhecia a norma. Ele não sabia o que estava se passando ali no local. Então, como não tem responsabilidade penal objetiva, como não existe responsabilidade penal objetiva no direito penal, está afastada a punição no âmbito criminal. Porém, aí, de acordo com o direito ambiental, nós vamos ver a questão civil. Entenderam? Então, certa assertiva. Deixa eu tomar uma aguinha, que eu já estou gravando faz tempo. Deixa um pouquinho na tela aí, meu querido Rogerinho da Vila Vintém. Deixa eu tomar uma aguinha aqui, Rogério, mais um golinho. Isso, eu já volto. Vamos para a próxima questão.
Próxima questão, Rogerinho da Vila Vintem. Volta a imagem do professor. Não é difícil. Não é difícil, tá? Não é difícil. Tudo bem? O que é que eu tenho aqui? Questões de penal, de leis penais especiais, no que tange lavagem de capitais, lei de drogas e agora os crimes ambientais, tá? Vamos lá, vamos ver agora por exceção o que, que pode cair. 2017, põe aí para mim, meu querido. Olha lá. Com relação à responsabilidade e às práticas comerciais nas relações consumeristas, julgue o item que se segue. Paulo, dono do estabelecimento comercial, vendeu uma batedeira elétrica de fabricante identificado. Posteriormente, o aparelho explodiu durante o uso, que causou lesão no consumidor. Bom, lesão está aqui. Nessa situação, não haverá responsabilidade solidária entre o fabricante e Paulo pelo dano causado. Paulo, dono do estabelecimento comercial, vendeu uma batedeira elétrica de fabricante identificado. Posteriormente, o aparelho explodiu durante o uso, o que causou lesão no consumidor, tá? Nessa situação, não haverá responsabilidade entre o fabricante e Paulo pelo dano causado. Só que aí, pessoal, isso aqui é direito do consumidor, tá? Meu caro, colocaram aqui no meu material de direito do consumidor. Apesar de eu já ter escrito, nós não temos crime previsto no CDC. Isso aqui não é crime previsto no CDC. Tudo bem? Não é crime previsto no CDC. Belezinha? Turma, nessa hipótese aqui, o Paulo, que é o dono do estabelecimento comercial, ele não vai ser responsabilizado pela lesão, tá? Então, aqui, a assertiva está correta, tudo bem? É uma assertiva que está correta. Eu peço desculpas, eu não dou aula de consumidor, mas eu me lembro que eu escrevi material para extinta Vesticom lá nos anos 2010. Volta a imagem do professor, eu peço desculpas aqui, foi na hora da gente montar os nossos materiais. Tudo bem? Deixa eu ver aqui, tem mais um de consumidor. Consumidor também. Deixa eu ver aqui. A gente já tem outra aqui. Consumidor. Pronto, deixa eu ver. Aqui, pronto. Estamos aqui agora com 2015, Juizados Especiais Criminais, lembrando que eu vou vir aqui dar uma aula sobre intimações, sobre citações, na próxima sexta-feira à tarde, na sessão da tarde, Lei 9.099 de 95. Vamos lá, pessoal, põe aí agora a Lei 9.099, puseram umas questões aqui que não são da minha matéria, mas tamo aí. Ano 2015, Banca CESP, SEBRASP, órgão DPU, prova CESP 2015, vamos lá, em relação à coisa julgada, prova criminal e restituição de bens, medidas assecuratórias e cautelares no processo penal, julgue o item subsequente. Como a gente está falando de muita, como nós estamos falando de matérias que podem ser cobradas em prova, turma, nós temos que nos lembrar que a lei de drogas foi alterada. Lei de drogas, ela foi alterada em 2019, na parte das medidas assecuratórias, tá? 2019, tudo bem? Artigo 60 e seguintes, tem até uma prova de analista processual do MPU, cargo 45, que o CESP cobra o caput do artigo 60. Tudo bem? Então, eu queria que vocês estudassem o artigo 60 e seguintes, as alterações promovidas em 2019. Tranquilo? Lei de drogas. Só que aqui a gente está lidando com o Juizado Especial Criminal, Lei 9.099 de 95, tá? Juizado Especial Criminal Estadual. No âmbito do Juizado Especial Criminal, no intuito de comprovar a materialidade do crime, o exame de corpo de delito pode ser substituído por boletim médico ou prova equivalente. Tudo bem? Correta. Correta. Pessoal, eu não preciso encaminhar para o IML.
certo? Eu tenho que me lembrar que eu tenho princípios que norteiam o juizado especial. E a própria letra da lei diz isso. Mas a gente tem que lembrar que o juizado, ele é norteado pelo princípio da simplicidade, pelo princípio da economia processual, pelo princípio da celeridade, pelo princípio da informalidade e pelo princípio da oralidade, que meu professor Pedro Henrique de Mercian, se eu não me engano, foi a tese de mestrado dele, ou de doutorado. Professor Pedro Henrique de Mercian, membro do Ministério Público do Estado de São Paulo, procurador de justiça, uma das maiores sumidades no direito processual penal no país. Volta a imagem, professor, quando eu fui falar para o Nenê, eu gravava a aula e falava assim que o professor Nenê era uma das maiores assumidades, né? Aí eu liguei para ele, porque eu tinha descoberto que não era assumidade que falava, era sumidade, sem o A. Aí o professor Nenê falou, eu não assumo nada, né, naquele jeitão. Nenê é uma figuraça, gosto muito e recomendo muito as aulas do professor Aragonê Fernandes, o Nenê. Eu gosto muito do Nenê. Pessoal, vamos lá. Muita gente mora longe de um instituto médico legal aqui em Brasília, por exemplo. A gente tem um instituto médico legal aqui no plano piloto e um instituto médico legal lá na Ceilândia, que é a maior cidade satélite aqui do Distrito Federal. Então a gente tem dois institutos médicos. Como é que seria falar médicos legais? Não. Então, nós temos dois institutos, tá? Ali, então, na dúvida, você não coloca nada. Porém, nós temos dois IMLs, fica mais fácil. E imagine que de Planaltina até o plano piloto, nós temos quase, quanto que dá? Uns 70 quilômetros de Planaltina para cá? Uns 70, né? Planaltina é mais longe que a China, naquela música do TJ Fernandes, que está no YouTube. É muito longe. E aí, pessoal, a lesão corporal, quando não praticada em situação de violência doméstica, põe na tela, meu querido. A gente tem que lembrar do artigo 88, tá? Que ele trabalha bastante com a lesão. A Lei 9.099, de 95, trabalha com a lesão corporal leve, tá? Vamos esquecer a Lei Maria da Penha, e a lesão corporal culposa, 129, tá? Do Código Penal. Lembrando que o parágrafo 9 e o 10 é que tratam da violência doméstica lá no 129. E lembra que o artigo 88 fala da questão da representação, que esses dois delitos são condicionados à representação. Tá? E galera, como a gente tem uma maior incidência desses dois crimes, lesão leve e lesão corporal culposa, o exame de corpo de delito realmente, por exemplo, nesse caso aqui, ele substitui. Para a gente, ele substitui para o delegado de polícia e substitui para o membro do Ministério Público o exame de corpo de delito. Então a gente evita encaminhar a pessoa para o Instituto Médico Legal, que pode ser muito longe da casa dela, e a gente pode usar do boletim médico, da guia GAI, que é da guia de atendimento na UPA ou no próprio hospital regional. Então nós temos essa peculiaridade aqui. Tá bom? Essa é a Lei 9.099, que tem esses princípios da simplicidade, da economia processual, da celeridade, da informalidade e da oralidade, tá? Lembrando que para as provas de concurso da área federal, você vai ter que estudar a Lei 9.099 de 95, vai ter que estudar a Lei 10.259 de 2001, que é a lei que trata dos juizados especiais criminais federais. Tudo bem? Turma, a Lei 9.099 de 95, ela tem muita incidência em prova e até em carreiras que não são jurídicas, ela é cobrada, como por exemplo para escrivão e para agente. A única lei penal especial que é cobrada na prova atual de escrivão e agente da Polícia Civil do Distrito Federal é a Lei 9.099 de 95. E gozado que ela cai aqui e não cai para a prova de agente e escrivão da PF. Tudo bem? Pode manter em minha imagem, meu amigo Rogerinho da Vila Vintem. Nós estamos aqui. Pode pôr na tela prisão temporária, Rogerinho. Prisão temporária, vamos dar um tempo para o aluno olhar, para o aluno ler a nossa questão. Vamos lá. Prisão temporária, Lei 7.960 de 89. Lei 7.960 de 89. Lei 7.960 de 89. Você vai
você vai memorizar o rol taxativo dos delitos que admitem prisão temporária. Você vai memorizar o rol taxativo dos delitos que admitem prisão temporária. Tudo bem? Então, olha lá. CESP, SEBRASP, órgão DPU, tá? Prova de 2015. Em relação à coisa julgada, eu acho que aqui teria que ter uma crasezinha, não? Acho que sim, né? Em relação à coisa julgada, prova criminal e restituição de bens, medidas assecuratórias e cautelares no direito processual penal, julgue o item subsequente. O CESP adora essa palavrinha, item subsequente. Vamos lá, meu amigo Rogerinho. Na hipótese de uma investigação policial pelo crime de latrocínio, tá? A prisão temporária poderá ser decretada pelo prazo de 30 dias, prorrogáveis por igual período, sem prejuízo da possibilidade de decretação de prisão preventiva. Tá? Nesse caso, o inquérito deverá ser concluído no prazo sob pena de constrangimento ilegal. Pessoal, aqui, possibilidade de... Eu até acho que a melhor palavrinha seria conversão. Tá? Conversão de prisão. Conversão de prisão preventiva. Tudo bem? Vamos até explorar um pouquinho aqui. Turma... Eu quero que vocês memorizem que além do latrocínio, eu tenho agora novas modalidades de roubo que são crimes hediondos, tá? Novas modalidades de roubo que são considerados delitos hediondos, são consideradas, que são as novas modalidades. Roubo com restrição de liberdade, crime hediondo. Roubo com restrição de liberdade, crime hediondo. Então, a prisão temporária vai para 30 dias. Roubo com resultado lesão grave, roubo com resultado de lesão grave. O criminoso... É criminoso atira com uma mão, né? Criminoso atira na perna da vítima para incapacitá-la para poder realizar o roubo. Não atira com a intenção de matar, atira com a intenção de lesionar para incapacitar e possibilitar a subtração. É o roubo com resultado lesão grave. Crime hediondo, prisão temporária agora, 30 dias prorrogáveis por igual período. Crime de roubo com emprego de arma de fogo, crime de roubo com emprego de arma de fogo, crime hediondo. Então, prisão temporária de 30 dias, prorrogáveis por igual período em caso de extrema e comprovada necessidade. Crime de roubo com emprego de arma de fogo de uso restrito ou proibido. Prisão temporária de 30 dias, prorrogáveis por igual período em caso de extrema e comprovada necessidade. Por quê? Por que isso? Chegou alguém ali no fundo, Rogerinho? Chegou, né? Por que isso? Nós tivemos novos crimes hediondos que foram colocados no rol taxativo do artigo 1º da Lei 8.072 de 90, que é a lei dos crimes hediondos e equiparados. Tudo bem? Vamos lá. Então, olha que interessante. Na investigação... Põe na tela, meu querido Rogério. Na investigação policial pelo crime de latrocínio, a prisão temporária. Investigação policial, vamos lembrar de inquérito. Investigação policial, inquérito. A prisão temporária, ela é decretada no curso da investigação policial durante o inquérito, tá? Então ela pode ser decretada por 30 dias, prorrogáveis por igual período, sem prejuízo da conversão pela preventiva, tá? Nesse caso, o inquérito deve ser concluído no prazo sob pena de constrangimento ilegal. Pessoal, a questão 23 está correta, é uma questão de 2015, agora vocês têm que se atentar a alguns detalhes, tá? Então nós temos novos crimes hediondos, nós temos que lembrar que na lei de prisão temporária o terrorismo também foi inserido, o terrorismo, que é um crime equiparado ao hediondo, ele foi também inserido ali no rol taxativo da lei. Nós temos rol taxativo na lei de crimes hediondos e nós temos rol taxativo na lei de prisão temporária. Vamos lá. Eu quero que vocês só tomem cuidado com a questão do prazo, tá? Nós temos duas correntes, pessoal. Nós temos duas correntes aqui, tá? Uma primeira corrente fala que o delegado tem prazo, que o delegado teria prazo de 30 dias prorrogáveis por mais 30 e mais 10. Se eu não me engano, é CAPES que sustenta isso. Da onde que viria esses 10, professor? 10 do artigo 10 do CPP. Teria mais 10 do artigo 10. Tá? Então, CAPES diz
que nós teríamos 30 mais 30 e 10. Essa polêmica foi cobrada na prova do MPDFT em 2009, aqui, o concurso para promotor de justiça do Distrito Federal e Territórios. Segunda corrente, galerinha, que eu acho que, se eu não me engano, está no manual de processo penal do professor Guilherme de Souza Nucci. Referência, ele sozinho, uma corrente doutrinária. Tá? Ele fala que seria 30 dias prorrogáveis por mais 30. E que os 10 estariam embutidos aqui dentro. Tá? Que seria o prazo de conclusão do IP. Sobre o prazo de conclusão do IP. Precisa tomar cuidado. Mas o que torna o constrangimento ilegal? A prorrogação é a não, não é a não conclusão. Não é a não conclusão que é ilegal. Não é a não conclusão. É a prorrogação insensata do prazo. Tá? Então nós tínhamos em 2015, na Lei 489865, um tipo penal que previa a punição daquele que prolongasse de maneira indevida a prisão temporária. Certo? Então tinha lá, artigo 4º, a linha H, se eu não me engano, da Lei 489865, foi revogada. Hoje é o artigo 11 que fala desse prolongamento indevido da prisão temporária. Beleza? Agora, vocês têm que tomar um cuidado, porque assim, existe uma possibilidade, que é aqui, eu queria explicar para vocês, ó. Eu vou colocar PT, prisão temporária. Aí, vou colocar prorrogação. E aí um dos legitimados vem aqui e pede aqui, ó, nesse espaço aqui, a chamada conversão. Ou o MP ou o delegado pede a conversão em preventiva. Tudo bem? Então, é possível ter a temporária. É possível ter a temporária. Tá? A prorrogação da temporária. E aí pede a conversão e converte em preventiva e aí o cara fica preso durante o devido processo legal. Tudo bem? Pode voltar a imagem do professor, meu caro Rogerinho da Vila Vintém. Eu quero colocar para vocês também que hoje, de acordo com o pacote anticrime, o juiz não pode mais decretar de ofício a prisão preventiva durante o processo crime, tá? Então, o juiz de direito ou o juiz federal, eles podem decretar a prisão preventiva desde que eles sejam provocados pelos legitimados. Delegado de polícia, membro do Ministério Público, querelante ou assistente de acusação. Nós temos 4 legitimados, nós temos 4 legitimados para pedir a prisão preventiva agora, de acordo com a nova redação dos artigos 310, 311, 312, 313 do CPP. Eles foram profundamente alterados com o advento do pacote anticrime. Quando eu falo em prisão temporária, eu tenho que me lembrar que eu só tenho dois legitimados, que é o delegado de polícia e o promotor de justiça ou procurador da República. Por quê? Porque a gente tem que lembrar daquele princípio de processo penal que rege o inquérito policial, que é o princípio da oficialidade, se eu não me engano. O princípio da oficialidade é que a investigação criminal ela tem que ficar a cargo das instituições oficiais. Então, Polícia Civil ou Polícia Federal, e por exceção, a Polícia Militar nos crimes militares. Então, nós temos um princípio que rege o inquérito policial, que é o princípio da oficialidade. O inquérito policial é conduzido por instituições, a investigação criminal é conduzida pelo Estado. Nós ainda estamos em fase embrionária da chamada investigação criminal defensiva, tá? O que é investigação criminal defensiva? Quando a própria parte ela produz provas. Como nós vemos nos filmes e seriados americanos, em que a defesa ela tem os próprios investigadores, tá? O Código de Processo Penal, o atual Código de Processo Penal, quando, aliás, o próximo Código de Processo Penal, porque já tem um anteprojeto há mais de 10 anos tramitando no Congresso Nacional, ele vem nesse sentido, da defesa produzir a sua própria prova e de ela ter investigadores, como nós vemos nos seriados e filmes americanos. Tudo bem? Pessoal, como eu disse para vocês, ó, há uma variação interessante das questões da Defensoria Pública. Eu vejo que nós temos questões de direito eleitoral, questões de direito
consumerista, lei de drogas, lei de lavagem de capitais, crimes ambientais, e agora a gente está vendo, olha só, na prova de 2015, essa aqui é uma questão fácil, tá? Essa que você não pode errar. Prisão temporária e crimes hediondos. Então, para as próximas provas das carreiras jurídicas na área federal, eu sugiro que vocês memorizem quais são os novos crimes hediondos, tá? E a nova redação, as novas redações dos artigos 310, 311, 312, 13, 14, 15, 16 do Código de Processo Penal, porque a prisão preventiva sofreu severas alterações, tudo bem? Vamos lá para a próxima, deixa a imagem do professor, para ver se não foi questão errada, não, é questão de droga, tá? Pode pôr na tela, meu jovem Rogerinho da Vila Vintém. Rogerinho da Vila Vintém, deixa eu pegar aqui vocês vão escutar o professor mexendo na cadeira, mas eu estou buscando água aqui aqui nos nossos estúdios aqui, tá um pouquinho longe, mas já tô pegando uma aguinha aqui, tá? Meu amigo, seu amigo, nosso amigo Rogerinho da Vila Vintém. Vamos lá? Banca CESP, prova 2015, órgão Defensoria Pública da União, prova para Defensor Público Federal. Considerando que Carlo, não é Carlos, né? Carlo, maior e capaz, compartilhe com Carla, sua parceira eventual, substância entorpecente que traga consigo para uso pessoal. Julgue o item que se segue. A conduta de Carlo configura crime de menor potencial ofensivo. Essa questão estava dada, meu querido. Tá? Esse crime aqui, meu jovem. Meu jovem Rogerinho da Vila Vintém, é o crime de cessão. Faz uma foto aí para postar no Instagram, Rogerinho. Não tem uma foto aí para você me mandar depois? Cessão eventual de droga para consumo em conjunto. Tudo bem? Cessão eventual de droga para consumo em conjunto. Não, para consumo em conjunto. Cessão eventual de droga para consumo em conjunto. Cessão eventual de droga para consumo em conjunto. Cessão eventual de droga para consumo em conjunto. É o crime do artigo 33, em seu parágrafo 3º. Crime do artigo 33, em seu parágrafo 3º. Tem como fotografar aí na tela também? Está transmitindo aí, Rogerinho? Beleza. Galera, qual que é a... Aqui eu tenho duas penas. Eu tenho uma pena de detenção, tá? Eu tenho, além da pena de detenção, as penas alternativas que são aplicadas ao usuário. Só que a pena realmente é muito baixa. E não devia estar no 33. Aqui fica a minha crítica ao legislador que redigiu a lei em 2006, tá? Isso aqui teria que estar relacionado ao 28, não ao 33. Isso aqui não é um crime de tráfico. Isso aqui não é crime de tráfico. É a rodinha da maconha, galera. É aquela rodinha da maconha, um passando o cigarro de maconha para o outro. Tá? Não é crime equiparado ao hediondo também. Vou deixar bem claro para os nossos telespectadores do Brasil todo, até do mundo, né? A gente sabe que tem aula, a gente tem aluno em Portugal que está estudando lá para poder voltar ao Brasil. Não é equiparado ao hediondo. Qual que será que é o fuso horário, hein? Precisava ver. Não é equiparado ao hediondo, não é crime de tráfico, tá? Então, não é crime equiparado ao hediondo, não é crime de tráfico, tá? E aí, o tipo penal é mais ou menos assim, ó, por aproximação, oferecer droga para pessoa de seu relacionamento de lucro. Você tá vendo que aqui é para uso pessoal, mas eles vão consumir junto. Compartilha. Ela é parceira eventual. Então, olha lá, oferecer droga para a pessoa de seu relacionamento para juntos consumirem em caráter eventual e sem objetivo de lucro. Uma vez chamaram de traficante íntimo. Eu não gosto desse termo. É um termo que foi cunhado lá nos anos 2000, que não, não,
não deu certo, não foi para frente esse tema, traficante íntimo, acho que não é traficante, está mais relacionada ao 33, está mais relacionado ao 28 do que ao 33, mas de maneira equivocada puseram no 33. Olha lá, a pena de detenção é tão baixa, galera, é até um ano, se eu não me engano, até dois, que se torna um crime de menor potencial ofensivo. Você aprendeu isso comigo, tá? Artigo 61, eu tenho lá infrações penais de menor potencial ofensivo, tá? Crimes cuja pena máxima é até 2 anos, crimes cuja pena máxima é de até 2 anos, e todas as contravenções. Crimes cuja pena máxima é de até 2 anos e todas as contravenções. Crimes cuja pena máxima é de até 2 anos e todas as contravenções. Então, a gente fez uma... O CESP gosta desse delito, sessão eventual. Ele cobra mais esse delito aqui do que o 28... 28 não, que o 38 da lei de drogas, que é aquele... que também não é um crime equiparado ao hediondo, que também não é um crime de tráfico, é aquele da prescrição culposa de medicamento, que é o crime cometido pelo médico dentista na modalidade prescrever, e na modalidade ministrar é cometido pelo médico dentista, enfermeiro ou o farmacêutico, que é prescrever ou ministrar drogas sem que o paciente delas necessite, em desacordo com determinação legal ou regulamentar, ou em dose excessiva, uma prescrição culposa. Cai mais esse delito, 33, parágrafo 3º, do que o 28, que é o único crime culposo da lei de drogas. Mas você está vendo, ó, pintando de novo a lei de drogas. É a quarta ou quinta questão que nós resolvemos sobre lei de drogas, tá? Quarta ou quinta questão que nós resolvemos sobre a lei de drogas. Meu amigo Rogerinho da Vila Vintém, pode voltar a imagem do professor. Grande Rogerinho da Vila Vintém. Repetindo a questão aqui. Repetido de novo? Não, é a mesma? É outra. Vamos lá, questão 25. Pode pôr na tela, Rogerinho da Vila Vintém. Grande. Então, olha lá, é a mesma assertiva, só que eles vão fazer outra pergunta. É a mesma assertiva, só que eles vão fazer outra pergunta, tá? Pode deixar na tela, Rogerinho, para o povo ver. Considerando que Carlo, maior e capaz, compartilhe com Carla, sua parceira eventual, substância entorpecente, que traga consigo para uso pessoal, julgue o item que se segue. Carlo responderá pela prática do crime de oferecimento de substância entorpecente, sem prejuízo da responsabilização pela posse ilegal de droga para consumo pessoal. Foi o que eu falei para vocês, ó. Lá no próprio tipo penal, tá certo, tá? Lá no próprio tipo penal, vamos voltar aqui, ó. Opa, dá pra apagar isso aqui, Rogerinho? O que, que eu apertei aqui? Não, não tem problema, não tem problema. Dá pra voltar aqui, Rogerinho. Como é que eu vou? Você apaga aí? Apaga pra mim. Opa, saiu, volta, isso. Galera, aqui tá muito bagunçado, deixa eu voltar pra cá. Nesse crime do artigo 33, parágrafo 3º, no artigo 33, parágrafo 3º, da lei de drogas, eu tenho duas penas: pena de detenção e pena alternativa. Pena de detenção e pena alternativa. Eu tenho pena de detenção e pena alternativa. Pena de detenção e pena... Então são aplicadas... São aplicadas duas sanções, tá? Aqui são as penas do 28.
Porque ele não deixa de ser, o Carlo não deixa de ser usuário. Tá? O Carlo não deixa de ser usuário. Então eu tenho uma pena de detenção e uma pena e tem as penas alternativas do 28. Eu tenho uma pena de detenção e as penas alternativas. Então o Carlos responderá pela prática do crime de oferecimento. Tá? Só que ele não deixa de ser usuário e está portando droga para uso próprio, claro. Por isso que fala, sem prejuízo da responsabilização pela posse legal de droga para consumo pessoal. Na verdade, seria um concurso, mas... Seria um concurso em tese, só que ele fala, o legislador, lá que sem prejuízo das penas alternativas previstas no artigo 28, que a gente tem que tratar esse usuário, o Carlos é usuário, tá? Pode colocar na tela, meu querido Rogerinho da Vila Vintém, crimes ambientais. Crimes ambientais, DPU, CESP 2015, em relação aos crimes contra a fé pública, aos crimes contra a administração pública, aos crimes de tortura e aos crimes contra o meio ambiente, julgue o item a seguir. Exportar para o exterior peles e couro de mamíferos em estado bruto, sem autorização da autoridade competente, caracteriza crime ambiental, devendo o autor desse processo, desse crime, ser processado e julgado pela Justiça Federal. Galera, vocês vão procurar na internet, eles vão dar errado. Só que o gabarito é certo atualmente. Por quê? Julgaram que o tráfico internacional de animais silvestres é de competência da Justiça Federal. O Supremo, que colocou isso, ainda fixou uma tese. Tá? Então, se o crime ambiental de caráter transnacional que envolva um animal silvestre, olha só, a tese é a seguinte... A tese é aprovada por unanimidade. Compete à Justiça Federal processar e julgar o crime ambiental de caráter transnacional que envolva animais silvestres, ameaçados de extinção, espécimes exóticas ou protegidas por compromissos internacionais assumidos pelo Brasil. Tá? Há uma notícia do Supremo, do STF, tá? 9 de fevereiro de 2017, está lá no site do STF, foi o plenário que decidiu isso. O gabarito, galerinha, gabarito, dado no site aí que eu peguei, estava dando como errado, gabarito oficial ...2015... atualmente, 2020... seria certo, tudo bem? Seria correto. Então, tá aí, tá justificado para vocês, apesar do animal já não estar mais vivo, mas é um crime ambiental que envolve, que passa, que ultrapassa as fronteiras, meu querido Rogerinho da Vila Vintém. Vamos pro 27. Próxima questão aqui seria 27, né, Rogério? 2015, Banca, CESP, SEBRASP, Defensor Público Federal, tá? Então, olha lá, em relação aos crimes contra a fé pública, de novo, aos crimes contra a administração pública, aos crimes de tortura e aos crimes contra o meio ambiente, julgue o item a seguir, ou como diria o CESP, o item subsequente. Caracteriza uma das espécies do crime de tortura a conduta consistente em, com emprego de grave ameaça, constranger outra em razão de discriminação racial causando sofrimento mental. Tá perfeito, essa é uma pergunta de praxe do CESP, que é a tortura racismo. Ou tortura discriminatória. Tortura racismo ou tortura discriminatória. É uma das perguntas sobre a lei de tortura mais feitas pelo CESP. É o artigo 1º, inciso 1º, é o artigo 1º, inciso 1º, a linha C da lei 9455 de 97. Tá, Rogerinho? Tá aí. Artigo 1º. Inciso 1º, tá? Artigo 1º, inciso 1º, alínea C. A tortura racismo ou tortura discriminatória. Esses livros foram cunhados esses termos são cunhados dos livros do professor Fernando Capês e Vitor Rios Gonçalves. Essa aqui é uma pergunta de praxe. De praxe. Por que eles fazem essa pergunta, professor? Eu te respondo, jovem, porque ele quer confundir vocês.
O CF tem mania de sustentar perante ao candidato como pegadinha para o candidato se ferrar, que a tortura só ocorreria com violência. Quando, na verdade, quando há grave ameaça, há sofrimento mental. Tudo bem? Quando há o sofrimento mental. Pode voltar a imagem do professor. Uma das mais cobradas é essa. Vamos para uma de corrupção passiva privilegiada. Põe na tela, meu querido Rogerinho da Vila Vintém. Então, corrupção privilegiada, tá? É, olha lá. Estão perguntando a pena daqui da corrupção passiva privilegiada. Então, quem vai receber vai ser o agente público, né? O servidor público, como diria o Código Penal, o servidor, o funcionário público. Então, corrupção passiva privilegiada. Corrupção passiva privilegiada está no parágrafo 2º do artigo 317. Seria matéria de direito penal, parte especial, matéria do glorioso, do famoso Érico Palazzo. Tudo bem? Então, olha lá. Corrupção passiva privilegiada. Cometerá o crime de corrupção passiva privilegiada, punido com detenção, o defensor público que, após receber telefonema de procurador da República, que se identifique como tal, deixar de propor ação em que esse procurador seja diretamente interessado. Tá? Diretamente interessado. Então, olha lá, se o funcionário pratica, olha o parágrafo segundo, se o funcionário pratica, deixa de praticar ou retarda ato de ofício com influência de dever funcional, cedendo a pedido à influência de outrem, nós temos a corrupção passiva privilegiada, tá? Questão é a corrupção passiva privilegiada, tem pena de detenção de 3 meses a 1 ano, então tá correto aqui, ele deixou, cometerá o crime de corrupção passiva privilegiada punido com detenção, o defensor público que, após receber telefonema de procurador da República, que se identifique como tal, deixar de propor ação em que esse procurador seja diretamente interessado. Não é ação criminal, tá? Não é ação criminal, tudo bem? Então, o defensor público tem capacidade postulatória, lógico, né? Para ações penais, privada, ação penal civil, ações coletivas, né, de acordo com a tutela dos interesses difusos coletivos, então está correto aqui, é punido com pena de detenção e é uma infração penal de menor potencial ofensivo. Infração penal de menor potencial ofensivo. Tudo bem? Pode voltar a imagem do professor, meu querido Rogerinho da Vila Vintém. Então, pode colocar na tela a questão de ECA, Estatuto da Criança e Adolescente. Eu não sou chamado para dar tanta aula de ECA aqui, sabia? Eu não sou. Não estou acostumado a dar tanta aula de ECA. Já dei mais aula de ECA, sabia? Viu, o Gerinho? Não dou tanta aula aqui de ECA, eu já fui demais no passado. Gerson, com 20 anos de idade, e Gilson, com 16, foram presos em flagrante pela prática de crime. Quer dizer, na verdade, o Rogerinho da Vila Vintém, o Gilson foi preso por ato infracional, né? Tá mal redigido aqui. Após a regular tramitação de processo nos juízes competentes, Gerson foi condenado pela prática de extorsão mediante sequestro e Gilson por cometimento de infração. Análogo a esse crime. Com relação a essa situação hipotética, o meu amigo Rogerinho, julgue o próximo item. Gilson poderá ser submetido a medidas socioeducativas do meio aberto, como, por exemplo, prestação de serviço à comunidade pelo prazo máximo de 12 meses, liberdade assistida por no mínimo 1 mês, ou regime de semi-liberdade, Rogerinho. Tá errado. Tá errado. Por quê? A extorsão mediante sequestro, ela tem violência. Ele é praticado com violência ou grave ameaça. Tá? Se tem violência ou grave ameaça, a pessoa tem que ser internada, Rogerinho. Tá? Aqui são. Eu tenho aqui, Rogerinho, a prestação de serviço à comunidade é uma espécie de medida socioeducativa, Rogerinho.
A semi-liberdade é uma espécie de medida socioeducativa, Rogerinho, e a liberdade assistida é uma espécie de medida socioeducativa. Mas quando, Rogerinho, a gente tem um ato infracional análogo à extorsão mediante sequestro, que é o artigo 159, tá? Galera, não confunde extorsão mediante sequestro com um sequestro relâmpago. Volta aí mais, professor, Rogerinho. Obrigado, meu querido. O sequestro relâmpago está no 158 do Código Penal. O roubo com restrição de liberdade está no 157. A extorsão mediante sequestro é aquilo que aparece naquele filme O Preço de um Resgate, com Mel Gibson, que eu acho que está no Netflix ou no Amazon Prime, em que sequestram o filho do Mel Gibson, sequestram o filho do Mel Gibson, e aí ele oferece acho que 2 milhões ou 3 milhões de dólares por informações dos sequestradores dos filhos, do filho. Tá? Eu não vou dar spoilers aqui, mas é O Preço de um Resgate, é um filmaço, um moleque é levado para um cativeiro, e aí a gente tem uma extorsão mediante sequestro. Tudo bem? Para quem não conhece o penal com filmes, hoje à noite, domingo à noite, nós temos direito penal com filmes e séries. Nós vamos falar sobre Megan Smith, tá? E eu já falei do Preço de um Resgate, acho que na primeira ou segunda aula, eu sempre falo para poder ilustrar a mente do aluno, para poder fazer um processo por associação de imagens, para poder memorizar o que é extorsão mediante sequestro, tá? Vamos lá, meu amigo Rogerinho da Vila Vintém. Então tá aí, a questão, tá? Essa assertiva, ela está equivocada. Pode voltar a imagem do professor. Tem uma de ECA que caiu aqui, tá? Vamos para a próxima aqui, vamos para a próxima aqui, ó. É lei de execução penal, Rogerinho. De novo, ó. É a mesma história. Gerson com 21 anos de idade, Gilson com 16 de idade, adolescente, foram presos em flagrante pela prática de crime. Na verdade, galera, Gilson foi apreendido em flagrante. O Gilson foi apreendido em flagrante, tá? O Gilson foi apreendido em flagrante. E o Gerson... Ah, já tinha colocado o ato infracional. O Gilson foi apreendido em flagrante pela prática de ato infracional e o Gerson por crime. O Gerson é processado no juízo criminal e o Gilson na vara da infância e juventude. Agora vem um detalhe aqui, pessoal. Ó, pode acumular a remissão com atividade laborativa. Só que aqui, ó, mandaram mal pra caramba nessa questão aqui. Com relação à situação hipotética, julgue o próximo item. No cumprimento da pena em regime fechado, o Gerson poderá, para fins de remissão, acumular atividades laborativas com atividades típicas do ensino fundamental. Nessa hipótese, para cada 3 dias de trabalho, estudo concomitante, serão abatidos 2 dias de sua pena. Não, é 1 dia só. A não ser que haja algum julgado que fale para dar 2 dias, porque pela letra da lei de execução penal, galera, pela letra da LEP, está dito lá, pela letra da LEP, que é possível acumulação entre atividade laborativa e atividade de estudo, tá? Só que não tem nada que fale que vai ser 2 dias lá, só fala que é possível acumulação. Não fala que vai ser 2 dias, fala só que é possível acumulação, a não ser que a vara de execuções penais de algum lugar de maneira extra legal, permita 2 dias, mas aqui só está dito que é possível acumulação. Então você pega lá 125, 126, 127, não fala nada de 2 dias. Tudo bem? Está escrito assim, o tempo a remir em função das horas de estudo será acrescido de 1/3 no caso de conclusão de ensino fundamental, médio ou superior durante o cumprimento da pena, desde certificado pelo órgão do sistema de educação. O condenado que cumpre pena em regime aberto ou semiaberto, que usufrui liberdade condicional, pode remir pela frequência, curso regular ou educação profissional, parte do tempo de execução da pena ou período de prova. Certo? Mas aqui, pessoal, não tem nada dizendo sobre a questão de 2 dias. Está dito lá, o condenado que cumpre a pena em regime fechado ou semiaberto poderá remir pelo trabalho ou por estudo parte do tempo de execução da pena. Tá? 1 dia de pena a cada 12 horas de frequência escolar. Quando é requalificação profissional, aliás... ou superior, ou ainda de requalificação profissional, dividido no mínimo em 3 dias. 1 dia de pena a cada 3 dias trabalhado.
Beleza? Para fins de acumulação dos casos de remissão, as horas diárias de trabalho e de estudo serão definidas de forma a se compatibilizarem, que é o artigo 125, parágrafo 3º. Agora, em nenhum local fala de ser 2 dias. Fala 1 dia só a letra da lei. Tá bom? Volta a imagem do professor. Queria agradecer ao amigo Rogerinho da Vila Vintém pela aula de hoje, pela atenção. E quando eu agradeço o Rogerinho da Vila Vintém, eu agradeço a todos os funcionários do Gran Curso Online, passando pelos uploaders, o marketing, o PDF, eventos, grade horária, etc, etc, etc. E sempre eu agradeço a oportunidade dada pelo nosso diretor de tecnologia, Rodrigo Calado, e o nosso CEO, Gabriel Grangeiro, da minha presença aqui no Gran Curso Online. Eu queria agradecer a sua audiência, que é um sinal de prestígio para nós aqui do Gran Curso, que é o maior, melhor e mais completo curso virtual preparatório para concursos públicos do mundo. Pessoal, se você tem alguma dúvida, me mande pelo Facebook, pelo Twitter ou pelo Instagram, tá bom? Até o nosso próximo encontro. Um abraço para os meninos, um beijo para as meninas. Tchau!